fechar aí por causa das galinhas, né? Isso, fecha só esse portão aqui, não tem problema. Aí, Vinícius, isso aqui, você falou que era a sua horta. Era a minha horta, né? Essa horta aqui você começou para produção sua ou para vender? Consumo ou para vender? Consumo próprio, né? Ah. Na verdade, assim, eu não quero passar no supermercado mais para ter que comprar uma cabeça de alface, né? Uhum. Eu não quero ter que comprar uma cabeça de alface, eu não quero fazer uma couve, eu não quero ter que comprar abobrinha, eu não quero ter que comprar um chuchu, porque eu sei que é muito agrotóxico, né? É. Hoje em dia tem muito agrotóxico, eu sei aqui o que eu tô fazendo. Então aqui a gente tem uma, por mais que esteja, né, a horta inacabada, né, toda... Não, né? Sempre tem alguma coisa ainda, né? Escuta, o que que você botou aqui na terra, assim? Isso aqui já era horta antes? Já. Já era horta, sempre então foi. Já era uma terra já melhorada, bem, né? Bem, aqui a gente tem uma grande quantidade de esterco, né, esterco de vaca. E é um esterco, né, que a gente coloca junto com a terra e aqui sai de tudo. Graças a Deus a terra é muito boa, né? Agora, você coloca cinza de fogão, alguma coisa? Cinza de fogão, tanto é que eu separei uma cinza ali. Eu tenho uma cinza separada para justamente colocar nessas colocar leiras. Aqui. Você colocou calcário nessa terra? Não. Não. Você viu que não precisava? Não tem necessidade de calcário nessa terra, porque ela é descansada. É uma terra que, né, sempre que eu planto nela, tudo que eu planto dá. Faz quanto tempo que você está mexendo nessa terra aqui? Essa terra aqui já tem mais de 2 anos, né, que eu venho mexendo nela. Uhum. Só nesse pedaço aqui. É claro que eu já fiz plantação de cana, tem uma plantação de cana lá embaixo, tem uma plantação de mandioca também lá em cima. Mas aqui nessa área aqui eu deixo só exclusiva para a horta, né? Horta, né? Então, você falou que ela está meio desativada agora porque vocês estão dando força agora no restaurante aí, sim, né? Sim, sim. E no lazer, na área de lazer aí, né? E no pesqueiro isso, e isso, tal. Mas vamos ver o que, que sobrou aí. Vamos dar vamos uma olhada. Vamos lá. Vamos. Bom. Uma abóbora tem, né? Moranga, abóbora. É moranga, é isso? Essa aqui é abóbora, né? Essa aqui é abóbora, é. É abóbora, né? Ainda tá novinha ainda, tá vendo? Uhum. Começou agora, começou a espalhar as ramificações dela agora, né? Você plantou essa abóbora? Sim. Ou nasceu sozinho? Não, não, eu plantei. Plantou? Não, plantei. Essa aqui... Essa aí que é a moranga, essa né? Essa aqui é moranga, é. Na verdade, é. A moranga, olha pra você que belezinha. Tá bonitinha, né? Olha. Pois é, uma horta abandonada e tem coisa, né? Tem, não. Olha pra você ver que delícia, né? O que é isso aí, cara? Esse aí que você tá com a mão agora, esse aí. Esse um aí. É, pode ser mato, né? É. E a conça não plantou aqui não, né? Não, ainda não. Eu tenho a Ora Pronobis, eu tenho essa pimentinha de biquinho. Olha pra você ver essa pimentinha de biquinho. Ela é mini biquinho. É, mini biquinho, olha pra você ver. Linda ela, cara. E ela é, ela é gostosa, porque você coloca no vidrinho e né, com um simples... Ela não é forte não, né? Não é forte, dá pra, né, até criança até mesmo. Dá pra comer. Enfeite de prato, sabe? Claro. Né, então eu tenho aqui também, isso aqui é abacaxi. Aham. Uhum. Um abacaxizinho, né? Que eu peguei uma muda de abacaxi e fiz duas já. Aí agora eu tô querendo fazer uma leira, né, de abacaxi, uhum, pra gente ter os nossos abacaxi aqui. Né? Isso aqui é berinjela. Berinjela. Uhum. Berinjela. E eu tenho mais aqui, eu plantei mais de berinjela, né? Aqui nessa. Isso aqui tudo é berinjela. Ali, aqui. É. Isso aqui é pimentão. Isso aqui é pimentão. Ah, então tem. Nossa, eu tava andando em cima dos canteiros, eu nem vi que você tinha plantado alguma coisa. Tem ali. É. É, porque tá tudo meio desorganizado, né? Não, mas uma horta. Normal que seja assim, né? Desorganizada, porque o povo quer. Quando é para produção, aí eles fazem tudo bonitinho, beleza, né? Aqui tem uma acerolinha, tá vendo? Uma acerola. Uhum. É. Tem giló. Giló, olha pra você que beleza de giló. Isso aí é para consumo de vocês, consumo, né? Consumo próprio, isso aqui é tudo... É pouquinho, mas nosso tem. Consumo, ó. Tem uma cebolinha. Cebolinha. Tá. Salsinha ali. Salsinha. Aqui. Agora, você falou que pro restaurante vocês pegam lá no seu tio. Isso, a maioria das coisas a gente pega lá no tio. É, isso aqui é mais pro gasto seu da casa, isso né? Isso aqui é mais pro gasto nosso. Quiabo. Né? Quiabo. Você já comeu quiabo cru? Quiabo cru ainda não. Não? Quer experimentar? Vamos ver? Não, esse tá muito passado, tem que ser mais novinho. Mais novinho? É, porque senão ele vai estar muito duro. Então tá, esse aqui? Isso, esse aí acho que tá bom, é. Pode comer cru. Pode morder? Pode. Não é interessante? Eu bom. Acho gostoso. E não tem aquela baba, né? Não. Verdade. Muito bom. Bom demais.
Bom, e eu tô vendo que você tem chuchu pendurado, tem maracujá. Ah, essa é a salsinha, né? A salsinha te eu tenho deu bem, hein? Uma mistura aqui, é uma mistura de chuchu com maracujá. Maracujá. Uma mistura bem grande de chuchu e maracujá que tá tomando conta até do pinheiro, olha pra você ver. É. Olha lá, tem um maracujá bem grande ali. Esse maracujá é aquele amarelo grande, né? Amarelo grande. É. Na verdade, né? Nossa, acho que ficou um buraco aí, né? Isso, ou a seca já tá aqui? Não, não tá não. Não, não, aí estende pra lá, só que, né? Estende pra lá. E ali, na outra parte de lá, tem mais abacaxi. Você quer entrar aqui? Vamos entrar, vamos lá entrar? Ver. Vamos lá entrar ver. Aqui no buraco aqui? Vamos entrar na caverna. Vamos entrar na caverna? Os homens da caverna. Aqui tem uma... O que é? Fossa? Fossa séptica. Ah, você fez uma fossa séptica. Então foi bom ter vindo aqui, ó. Aqui é uma fossa séptica, né? Isso. É uma fossa onde que a gente não coloca, não joga, né? O nosso... Os dejetos diretamente na natureza. Diretamente na natureza, não. Ela passa pela fossa, né? Daqui sai um cano que desce com água. Essa água serve até mesmo para fazer irrigação de horta. De horta. Mas essa água é água... Que água que é isso aqui? É água das pias ou água do vaso sanitário? De vaso sanitário. De vaso sanitário. De vaso sanitário. Passa por todo um processo aqui. Você, né, sabe qual é o processo ou não? É um processo seguinte. A água, tudo que entra aqui, ela faz uma separação de água e de massa. Ah. A massa, ela é jogada aqui nesse buraco aqui, ó. De 6 em 6 meses, eu venho aqui, uh-huh, abro essa tampa... E retiro um adubo. E retiro o adubo. Aham. Uh-huh. Né? E a água sai pelo cano. A água já sai lá direto. Já sai naquele cano direto, uhum, e vai para a natureza. Vai para a natureza normal. É porque poderia o quê? Simplesmente estar excluindo. Descartando. Porque a gente não tem vizinhos, né? É. Mas assim, a gente não... Não, a não gente quer... Trata, a gente quer a natureza como que a gente... Né? Da mesma forma que a gente... Mas trata. Você sabe que galinha, ela come, né? Come. Você já viu, né? É estranho, a primeira vez que eu vi, eu achei, fiquei muito assustado. A galinha come de tudo nessa vida, eu não sei o que acontece. E as galinhas minhas são todas soltas, né? É, então, ela ia comer se tivesse. É aqui. Galinha, é frango, então a gente cria a galinha, o frango, tudo muito solto. Então a gente não quer isso, né? Claro. E aqui assim, ó. Que é isso? Ah, isso é o chuchu. É um botando. Chuchu que já tá pronto pra plantar. Isso. Ele já tá saindo. Vou colocar na tela, ele saiu. Eu vou deixar aqui que depois eu pego e vou replantar ele. Ali tem os abacaxis. Tem os abacaxis. Tem muito ali. Não tem. Aqui é mais abacaxi, né? Mas. Uhum. Ah, já tem um que tá quase ali, né? Ali, ó. No chão caído ali. É, olha pra você ver que beleza. Esse aí já quase que dá pra colher, né? Olha o cheiro. Já tá com cheiro? Já, mano. Ah, tô capaz de já tá maduro, né? Tá muito cheiroso ele. Escuta, você não tem hora pro Nobis? Eu tô vendo que aqui... Tem hora pro Nobis. Vamos voltar pro buraco? Vamos, passar pra caverna. E aqui é minha hora pro Nobis, ó. Ah, essa hora pro Nobis. E você consome isso aí regularmente? Regularmente, não? Né? Que eu busco... Fazer com que as pessoas conheçam. Muitas pessoas conhecem a hora pronobis. Né? É, agora tá bem divulgado, é. Mas você lembra de comer isso na sua infância ou não? Não. Não, né? Não. Eu também não lembro, não. Na minha infância eu comia muito aquelas amorinha do mato. Isso é, aquela oquinha, né? É. Comia mas, muito. Mas a hora pronobis tá na moda agora. É. Mas é muito bom. Tem isso aqui, né? A gente... Na porta de casa, isso não tem o que pague, né? É. Ali a gente tem a cana, né? Que essa cana, ela é própria. É a cana caiana, né? Pra fazer caldo. Pra fazer calda de cana. A gente tem um engenho. Então, assim, quando dá, é que agora a gente já cortou tudo. Dá, a gente pega, liga a máquina. Vamos tomar um caldo de cana? Vamos. Tem um limão aqui, ó. Que é o limão... Você chama como esse aí? Limão cravo? Limão vermelho? A gente chama de bode, né? O quê? Bode. Limão de bode? É, limão bode. Ah, limão bode? É. Ah, esse nome eu nunca vi. É o limão esse bode. Limão. Ele é o famoso limão que dá roça mesmo, né? É, lá no meu lado é limão cravo, limão rosa. Limão rosa também. Limão mas rosa é, também. Tem pessoas que chamam de limão rosa. Bode eu nunca vi. De bode, é. Limão bode é bom. Aqui a gente chama de bode. E aqui, assim,
Eu deixei esse daqui, pode ver que tá bem na entrada. Mas como que eu vou tirar um pé de limão desse que é tão... Não, esse aqui não pode. Entendeu? Esse aqui pra mim é muito precioso. E isso aqui, ó, presta atenção, isso aqui, você não vê mais isso aqui, ó, hoje em dia. Isso aqui é um pé de tangerina. Nasceu aqui, do nada. Ah, nasceu do nada. Vocês deixaram. Deixamos. Então, assim, a gente tem as mangueiras, a gente tem, né, bastante limão. A fruta aqui é uma coisa que a gente nunca deixa de comer, né, vamos dizer assim. É tudo do pé. A gente vai e pega e, puf, pegou. Tem jabuticaba? Jabuticaba temos, jabuticaba tem... Escuta, você tava falando da hora pro Nobis. Sim. Vocês usam nos pratos do casarão? Não. Usamos. Usam. Usamos. A gente coloca... É por isso que eu disse pra você que às vezes não... engraçado que as pessoas passam por ele e não deixam de pegar aquela folhagem de hora pro Nobis. Eles pegam ali o alface, pega e deixa mais. Eu vejo porque, assim, tô constantemente vendo e repondo, né? Ali as folhagens, né? A salada em si, né? E a hora pro Nobis quase que eu não reponho. Não, porque as pessoas não pegam. Não pegam. Então eu tava pensando em colocar o quê? Fazer uma... Faz um frango com hora pro Nobis pra você ver se vocês não vão comer. É... Fazer frango, ou se não até mesmo colocar ali, vamos imprimir as propriedades. As propriedades dela, né? Da hora pro Nobis. E falando tudo que ela proporciona pro nosso organismo, eu acho que ali, a partir daí, as pessoas vão falar assim, nossa, que isso? Isso aqui é bom demais. Eu quero comer isso aí também, né? Ó, se você botar assim, é hora pro Nobis, emagrece. Vai acabar rapidinho, viu? Então, acho que eu vou fazer isso. Eu vou colocar lá, vou colocar o prato, a folhagem ali. Vou colocar a descrição e dizendo quais são os benefícios do organismo da gente que a Ouro Pronobis oferece. Aí vai sair. Uhum. Vai sair bem legal. Tô vendo que tem isso aqui, acho que é feijão de corda, não é? Ou é fava isso aqui, você não sabe? Não sei. Nasceu sozinho aí? Nasceu sozinho. É, ele tá com cara... Esse aí, eu não sei, ele tá com cara de fava isso aí, viu? E se você botar pra trepar na cerca, isso aí você vai ter muita fava depois. E no alambrado, né? Uhum. Ah, então a Penha tava falando da tiririca, né? É. Você falou que é problema pra você a tiririca? Ah, a tiririca eu encontro ela como um problema, mas tem gente que acha que é solução pra muitas coisas, então, né? Então, você dá uma busca na internet que você vai saber que tiririca ela é boa pra muita coisa. Inclusive você fazer uma bebida que é antioxidante e alimento. É, procura pra você ver. Tiririca e, assim, usos da tiririca, né? Usos da tiririca. Porque, olha pra você, se eu olhar e ver... É o que nasce, né? É o que mais nasce. Então, assim, né, ainda mais nesse período chuvoso, né? A gente acaba de capinar, a tiririca já tá desse tamanho, assim, já. É, já tá nascendo de novo. Então, ou a gente coloca aí alface ou a tiririca, né? Mas dá pra ir te arrancando na mão, é isso que eu faço, né? Geralmente eu não coloco veneno, nenhum tipo de veneno pra matar tiririca. Tanto é que tá cheio de tiririca. Então, vai arrancando na mão ali mesmo, quando tá com um canteiro bonito, vistoso, né? Uhum. E o resto a gente vai capinando. Mas eu vou procurar sim. Procura, procura, né? Na internet, você vai ver. Uhum. Na Espanha tem uma bebida que é feita com isso aí. Eles plantam tiririca. Olha lá. Aqui a gente arranca e joga aqui fora. Aqui a gente arranca e joga fora. É, alguma coisa de bom tem, viu? Mas é engraçado que eu acho que tudo que tem, assim, tem alguma serventia, né? Se for pensar bem, né? Então, existe, tem que explorar, tem que... É, a gente tem que descobrir qual é a serventia. Tem que descobrir qual é a serventia disso tudo, né? E aqui a gente tá aqui pra aprendizagem, né? Então, assim, cada dia a gente aprende um pouquinho. Eu não sabia disso, eu tava querendo já capinar novamente, né? Não, você pode capinar, mas... Eu vou capinar. Talvez você, num outro local você faça isso. Isso. Eu vou ter que capinar porque não tem como. Você plantar alface e a tiririca está junto, né? É. Mas você arrancando aquelas bolinhas que tem, que nasce... É aqueles bulbos, né? Uhum. É aquilo que você tem que usar. É, né? Bate fica com... Fica lá no fundo da terra. Isso, é. Eu sei bem qual é. Vamos mostrar agora o pesqueiro lá, não? Vamos. Aí você conta um pouquinho do pesqueiro, a gente volta lá no doce de leite. O que tem de peixe aí, ô Vinícius? Eu tenho tilápia. Uhum. Peixe comercial. Uhum. Eu tenho tilápia, eu tenho dois poços, na verdade. Tem esse e tem o de cima. Ah, tem um outro mais pra cima. Tem outro mais pra cima. Os dois são abertos pra pesca? Somente esse é aberto pra pescaria. O outro é pra vocês. O outro eu tenho lá catfish e carpa. Uhum. Que eu tô desenvolvendo, crescendo pra formar uma área mais esportiva. Né? Uma área de peixe esportivo pra poder pescar, né? E ter aquele pessoal que gosta realmente de dar aqueles puxão na vara, vem com isca, uhum, Pescagem especial, né?
E aqui é um peixe, é um poço onde que as pessoas vêm com criança e brincam no, na beira do poço. Tem, né? Tem foto disso aqui? Não, você tem foto? Tenho, tenho. Então depois podia mandar para nós, claro. Pra botar no vídeo. Vou jogar aqui, tem um... O que, que é a alimentação que você dá para esses? É ração. É ração. Ração, né? É uma raçãozinha. Por isso que eles estão bem alimentados, hein? Ah, ou não? Ração, né? Tem minhoca. As pessoas, aqui vem um pouquinho de tudo. Minhoca? Como assim? Você... Não, na verdade, assim, eles comem minhoca, mas... Né? Isso aí que você jogou, o que que era? É ração misturada, né? Já é uma massinha uma que massa. Eu preparo, né? Para as pessoas estar tá comendo, né? Mas eu vou pegar um pouquinho de ração ali e vou jogar para você... Tá vendo os peixes que eu tenho. E a gente trata ele de manhã. Mas isso é diferente da outra que você jogou, não? Não, é a mesma. É a mesma. Só que aquela lá tava um pouquinho molhada. Ah, porque daí ela não desce e os peixes têm que vir buscar, né? É. Tem peixe de quantos quilos aí? Eu tenho peixe de 1,5 kg. Aham. Uhum. Né? E aí o pessoal pesca, vocês preparam aqui? Ou sim, pessoa... a gente prepara, né? Então geralmente o que acontece? Vem as famílias, elas pescam, algumas soltam, outras pedem para mim fazer porções do peixe que pescado, né? E tem outras que levam junto para comer em casa. Como é que vocês cobram aqui, Vinícius? Pra pessoa ficar aqui, pra pessoa pescar, pra comer. Eu não tenho taxa nenhuma. Não tem taxa de entrada, não tem taxa de pesca, não tem nada. Não? De não. Pesca também não? Também não. Você pode ver que minhas varas ficam tudo jogadas assim, ó. Ué, mas... Tudo arrebentada. Mas peraí, mas se a pessoa pesca e se ela quer levar embora, por exemplo? Aí sim ela tem uma taxa, aí ela, aí ela leva, vai pagar pelo vai peixe pagar pelo que ela pescou. Do peixe, justamente. Tá, então pra vir aqui, pra ficar, não tem taxa. Não tem taxa nenhuma, né? Uhum. Daí eu coloco uma sede, tem uns redários ali. Uhum. A pessoa, né? Às vezes os pais ficam sentados, as crianças ficam brincando na beira do poço, ou se não, na área de playground ali. E fica tudo tranquilo. Pode passar o dia aqui. O dia tranquilo. Qual que é a minha intenção disso? É igual, eu vim da cidade, né, pra cá. Né? Então, assim, eu vejo o quanto a necessidade do lazer, ela é importante na vida da gente. Então, eu vejo muitas pessoas... colocando aí valores em cima de valores e tal, claro que é, né, se for pensar bem tudo... É, tem um custo, né? Tem um custo, né? As minhas varas estão tudo arrebentadas, eu vou ter que refazer elas de novo. Uhum. Porque as crianças brincam com elas. Se fosse pago, talvez as crianças não teriam brincado, né? Uhum. Ah, R$5 para pegar na vara, ou R$5, elas não iriam brincar, não ia arrebentar, ia tá. Ficar certinho, porque seria mais os adultos. Mas daí qual seria a função disso? Qual que seria a minha participação na vida de lazer de todo mundo? Porque tem que ser acessível a todo mundo, eu acho, né? Uhum. Não só as pessoas que têm uma boa condição, né? Ou de vir, né? E brincar. Legal. Porque, né? Então eu saí de Itajubá estressado, eu saí de uma cidade estressado, já com quase depressivo, né? Para vir me encontrar numa área que eu buscasse, que me trouxesse um estímulo, lazer... E uma qualidade de vida melhor. Então, eu tento proporcionar o máximo possível isso a essas pessoas também. Né? Uhum. Então, acho que é isso que é o interessante. E é isso que tem feito com que as pessoas gostem desse do nosso local, desse aqui. Local. Porque é um local muito bonito, né? E assim, né? A gente quer proporcionar o lazer às pessoas, né? Da mesma forma que eu tenho esse pedacinho do céu que eu falo, né? A gente costuma dizer, né, que a gente tem um pedacinho gostoso para ficar, a gente trabalha aqui, a gente tem, né, o prazer de estar aqui, na verdade, né, e muita gente não tem, que é só cidade, depois é barzinho, algumas coisas assim, claro, não tô, né, cada pessoa gosta do seu lazer, mas eu acho que a roça, a origem de tudo é necessário, né, para a gente ter uma qualidade de vida melhor, né. Então, assim, sair daquele movimentação da cidade e vir um pouquinho para o campo e respirar esse verde, essa água, esse cheiro gostoso de mato, né? Essa água que não tem cheiro de cloro, né? Então, assim, tudo isso eu acho que é muito interessante na vida de todos nós, né? Ô Vinícius, eu... Não, vamos voltar lá para o nosso doce de leite? Vamos. Vamos, legal. E aí, Penha? E aí? Tá aqui, já mudou de corzinha já.
É, já tá escurecendo um pouquinho, né? Mas já desse já evaporou bastante também. Já, ele já subiu aqui. Aí eu tive que abaixar o fogo. Ah, você teve que abaixar o fogo? Tive que abaixar o fogo. Aí eu baixei o fogo e deixei ele queimar um pouquinho. Subiu bem? Subiu. Ah, tá. Aí eu falei assim, ai Jesus Maria, José. Não pode cair, né? Nossa Senhora. Não pode desperdiçar nada aqui não. Um leite tão bom desse. Ai, Vinícius, já tá bem mais colorido esse doce agora, hein? Tá, olha pra você que bacana. E olha, tá vendo? Olha pra você que interessante que quando começa já essa borbulhagem aqui, ó, é quer dizer que já tá começando a querer a dar o ponto, né? É, porque ele tá bem grosso agora, já, né? Já começou a engrossar. E também, né, lembrando que, né, a gente não pode raspar essa borda aqui, tá vendo? Ah, esse que fica grudado aí, né? Essa borda que fica grudada, porque ela já tá meio durinha, tá vendo? Você passar aqui, você já sente que ela tá meio durinha, uhum, né? Daí se colocar no doce, vai ficar aquele, né, uns pedaços mais duros que outro, né? Justamente. Esse doce vai fazer de colher, não? Ele é de colher. Então, e é pra servir no restaurante, esse aí? Pra ser servido no restaurante. Uhum. Então eu coloco geralmente ou no potinho, ou se não numa tigela grande. Aham. Uhum. Né? Onde que depois ele vai resfriar. Fica 24 horas resfriando, né? 24 horas para na geladeira? 24 horas na geladeira. Esse doce, assim, dessa forma, ele é interessante colocar no congelador. Ele vira tipo um sorvete. Ah, é? É. Ele fica um sorvete. Ele não congela. Não congela? Não congela. Olha que interessante. Ele não chega a congelar. Uhum. Ele fica como se fosse... Consistência de sorvete. Consistência de sorvete. Que legal. É muito interessante e muito gostoso. Olha, isso aí eu vou querer experimentar, vou fazer assim, né? Nossa, é uma delícia. Aí fica um sorvete de doce de leite caseiro. Imagina só isso. Legal. Ô Vinícius, como é que você sabe a hora que tá chegando perto do ponto? Quando ele tá vendo, ó, ele começa a fazer essas borbulhas, né? A gente chama de pitar, né, aqui na roça. Já tá pitando. Já tá pitando, tá vendo? Isso aqui já não queima mais o fundo. Então é nesse momento que eu começo agora a tirar o ponto. Eu vou tirar o primeiro ponto, eu sei que não vai dar o ponto agora. Pra mostrar como é só, né? Só pra mostrar como é. É com água? É com água. Uhum. Então vamos lá, vamos pegar aqui um copo d'água. Ah, é num copo? Pensei que você ia pegar um prato. Não, eu gosto... Pode ser também um prato, né? A gente gosta de prato, eu costumo no copo, né? Tira aqui, ó, ainda tá bem, tá bem molinho. Tá bem líquido, né? Eu sei que não vai dar ponto, né? Mas vamos lá, só pra fazer um testinho, ó. Apenas um pinguinho. Olha, tá vendo? Ele se espalhou todinho pela água. Então quer dizer, não tá no ponto. Apenas ele vai chegar ao ponto só quando ele formar uma bolinha. Tá, e quando a bolinha não dissolver aí dentro. E quando a bolinha não dissolver na água. Tá certo. Então, isso é pro doce de leite de colher. Doce se de leite fosse de colher. Pra, ou de cortar, você vai fazer também? Sim, é praticamente o mesmo ponto. Só que o da bolinha, você vai... quando ele você pingar na água ou... Aí já faz no prato, né? O de colher ou de cortar. Faz no prato. Você pega, põe no prato. Na hora que você colocar no prato, você vai com uma colherzinha e vai girando ele até ele formar uma bolinha consistente. Uhum. Né? E quando ele tiver nessa bolinha consistente... É de cortar. É o de corte. Tá, se você começar a mexer nele, no prato, e ele dissolver, ainda não tá. Ainda não tá no ponto. Ah, beleza. Nana, isso aqui era a casa que a senhora cresceu, né? Isso. E passou a infância e juventude. Onde que era seu quarto? Então, o meu quarto, na verdade, então nós fizemos algumas modificações, né? Mas o espaço que era seu quarto? É, o espaço aqui, né? Aqui era o espaço do quarto. Então, essa casa aqui, na verdade, ela tinha uma divisória aqui, sabe? Aqui era um quarto, divisória, né? Divisória ou parede? Era uma parede mesmo, ah, né? Tá. Aquela porta dela não existia. Essa aqui, essa aqui foi aberta agora, né? Sim. Ali era fechada e ali também era fechada, ali havia duas janelas, uhum, né?
E aqui era o quarto do meu pai, que era o quarto maior do meu pai, e aqui um quarto aqui no fundo, e tinha uma portinha ali, que era onde as meninas dormiam, né? Dormia bem perto do pai bem, da mãe. Bem perto, né? Na verdade, para sair do quarto tinha que passar pelo quarto do pai certo. Da mãe. Então essa casa que tinha isso, né? É. E, mas para assim, para fazer uma adaptação aí, a gente tirou essa parede, mas era assim que era. As casas antigas, os cômodos eram menores, né? Aqui os pais, né, dormiam, depois aqui era uma sala de jantar. A sala de jantar era aqui. Aqui a sala de jantar. Aqui a sala de estar, né? E aqui era um quarto dos meninos. Aqui era um quartinho dos meninos, né? Uhum. E esse outro aqui também era um quarto dos meninos. Essa adaptação aqui que nós fizemos foi para facilitar aqui para nós. Mas não tinha aquela porta e aqui era um quarto dos meninos. Tinha cama? Tinha. Colchão era do quê? De palha. Palha de milho. Palha de milho, né? Aham. Uhum. Fazia barulhão na hora de deitar. Fazia barulho, tinha alguns caroços, né? Às vezes você deitava, tinha uns negócios espetando assim, sabe? Né? E aqui era a varanda. A varanda também a gente amizou. Ah, existia uma varanda aqui? Tinha uma varanda. Ela era pequenininha, uma varandinha pequenininha, né? Uh-huh. Ah, era uma varandinha. Isso aqui a gente ampliou, mas vocês era uma aumentaram, né? É. Então, e assim, né? E aqui que agora virou o espaço do restaurante. É, aqui virou, aqui hoje é o espaço do restaurante, uhum. né? Aqui e o porão, né? E espera um pouquinho, nós não falamos da parte, pra mim, a mais importante da casa, a cozinha. Era ali mesmo? Era, a cozinha sempre foi aqui, tá? Então aqui era a cozinha e a gente fez. Ah, e aqui era o banheiro que não usava? Não. Aqui era o banheiro sempre foi. Sempre não, foi? Na verdade, é. O banheiro, né, que era aqui, aqui havia o espaço do banheiro tudo, mas... Que não era muito utilizado. Tinha, né, então o chuveiro a gente até tinha, mas era chuveiro de água fria, né? Uh-huh. Aí depois, aí eles faziam aquele balde, né, você já viu aquele chuveiro de já balde, vi. Né? Que daí chegou a usar aquilo. A gente chegou a usar e colocar ali também, né? Uh-huh. Então era porque não tinha nem energia elétrica, então certo. Tinha as coisas, mas não tinha como... Tinha como funcionar, né? Tá. O avô, meu pai, meu avô fez. Essa casa foi construída pelo meu avô. Pelo avô. Ele até fez tudo, né? Talvez com a esperança de que viesse a energia elétrica, mas... Mas as paredes são do quê? Essas paredes, elas são de tijolo mesmo, tá? Tijolo maciço. Tijolo maciço, mas é o tijolo da época, né? Eu tenho lá embaixo, até no porão, eu deixei... Deixou, eu vi que tem um espaço ali, né? Um espaço lá que era pra gente ver, sem né? o reboco. Como é que era o... É, sem o reboco pra ver, né? O fogão, onde que era aqui? O fogão era aqui, ela onde que vinha estar. Ah, é lá mesmo? É, lá era o naquele fogão. Canto. É, lá naquele canto, lá era o fogão. E a dispensa? Não tinha uma dispensa na casa? Era tudo aqui mesmo, né? Porque tudo nesse espaço. Essa parte aqui não tinha, né? Essa parte aqui não essa tinha. Essa parede não tinha. Não, então ela era toda isso aqui. Uhum. Então aqui tinha dispensa, tinha uns armários muito grandes que hoje... Então a dispensa, na verdade, ficava nos armários. É, eram os armários de madeira, né? Umas madeiras escuras, né? Bem uhum. pesada mesmo, né? Com vidro? Tinha vidro? Não, tinha algumas que... Tinha cristaleira, né? A cristaleira é com vidro que colocava lá na sala. Que era pros colocar... pratos. Os copos, né? As travessas. Assim. Mas os de mantimento mesmo era de era quê? Eram umas madeironas bem pesadas. Agora as janelas não eram essas, né? Porque a gente teve que trocar. Tava né? muito ruim. A gente teve que trocar algumas porque o carunchou, sabe? Teve, uhum. Eu até tentei aproveitar, mas daí ia encarecer muito. Ia dar muito trabalho, né? Ia encarecer muito, né? Se eu tivesse até uma condição melhor, eu teria, sabe? Uhum. Feito uma restauração, eu teria né? feito, né? O que ficou aqui foi um portal da época, ficou, né? Que portal? É um portal que dá. Ah, esse aqui. Esse aqui não. Esse aqui eu mantive. Eu consegui manter porque ele tava melhor, tá vendo? Aqui, ó. Esse aqui tem até... Ah, o batente, sabe? É o batente, isso, é. Né? Aí tem até o resquício, né? Da pintura, uhum. né? Que era uma pintura... O verdinho clarinho, o azul clarinho. É, né? Mas os outros, como ficou inviável. Aí dava pra aproveitar. Uhum. Mas é... Encarecia demais, né? Encarecia demais. E pra gente, a gente não tinha essa condição, né? E eu precisava fazer a reforma naquela Logo. Época, senão a casa ia... Eu tive que fazer uma reforma, né? Senão a casa... O madeiramento vocês trocaram também, né? O madeiramento tive que trocar. Lá o interno também tá trocado? Tudo lá dentro? O interno lá tá... Tá tudo trocado. Tá tudo trocado. A gente teve porque... Teve uma época que teve uma chuva muito forte, choveram dias. Porque essa casa aqui, na verdade, ela sofreu uma reforma
Ela é de 1928, né? Então, e ela teve, depois ela teve uma reforma, talvez ali por volta de 1975, e essa uma agora, então ela teve só duas reformas. Então, é, por conta disso, o telhado ele foi ficando muito, muito ruim, né? E naquela época usava o eucalipto, né? Sem tratar, então colocava e ele não era uma... Mas será que em 28 já tinha eucalipto? Não, aqui? Eu acho que de 28 até 1975, mais ou menos, ela aguentou com madeiramento, que... acho que daqui... Devia ser pau do mato aí, né? É, daqui mesmo. Depois, aí meu pai colocou madeira, aí ele fez a reforma, mas colocou eucalipto. Eucalipto sem tratar. Aí não aguentou muito. Agora vocês colocaram aí, eucalipto tratado. É, aí eu coloquei, lá em cima não, lá em cima é madeira normal mesmo, sabe? De acho que é goiabão, né, que fala, tem uma madeira. É, goiabão, cada hora tá tendo uma madeira aí que vem do norte. Daqui que eu fiz, né, aqui que eu fiz. Ali que tá tratado. Com tratado, ali pra fora. Que fica mais na vista. Será que quer mostrar lá embaixo agora, é isso? Vamos lá. Então, essa escada aqui é nova porque a gente precisava ter um acesso ali para um acesso mais rápido. Antigamente era por fora. É tudo por fora, né? Uhum. Aí a gente fez, né? A gente aproveitou. Né? Nem sei se eu posso falar, mas esse aqui é o... Ah, não, a Penha falou que foi aprovado. Foi, é um jacarandá, né, que não, caiu. Não, ele falou que foi aprovado, o meio ambiente veio aqui. É, esse aqui tudo é um jacarandá, esse aqui, e o meio ambiente. Só que é um, ele eu acho que foi um raio, né, que caiu, né? Uh-huh. Uma queima, porque teve, essa matinha nossa sofreu duas queimadas. Sim. Né? E aí, numa das queimadas, eu acho que ele não aguentou. A primeira ele foi bem, segurou. Aí depois a segunda... Acabou morrendo, né? Ele caiu e ficou lá. Ele estava apodrecendo, até que o Vinícius, ele aprendeu a fazer alguma coisa aí. Ele falou que ele começou a trabalhar com madeira, né? É, aí ele pegou o jacarandá, aí o Ibama, inclusive, ele falou, olha, o que vocês podem fazer é para uso seus. Né? Vender que não, não pode. Não pode tirar da propriedade. Da propriedade, né? Legal. E aí ficou, aí nós fizemos essa aqui, essa aqui. Não, mas isso aqui é eucalipto. Esse aqui é eucalipto. As tábuas são jacarandá. As tábuas é tudo jacarandá. A tábua é essa, a tábua. Nossa, é então isso aí vai durar muito. Vai durar muito. Que nós conseguimos fazer. Né? E esse fogão aqui é só para manter a comida aquecida, é isso? Esse é do restaurante, né? Do restaurante. Aí nós fazemos um pouco, eu faço lá no fogão a lenha, um pouco eu faço ali no gás e a gente traz aqui para baixo, né? E essa aqui também foi eles que fizeram aí, ó. Esse aqui é tudo. Aí, esse aqui era um toco que estava jogado, né? Um toco que estava jogado, então eles resolveram, o Vinícius e o meu genro, né, que também gosta, reaproveitaram aqui. Legal. Ô, dona Ana, esse telefone aqui eu me lembro da fazenda da minha tia tinha. Isso aqui era daqui mesmo? Não, esse... Vocês arrumaram não, fora? É, esse aqui foi o meu genro que ele, eu acho que ele ganhou. Conseguiu. Aí ele comprou e aí, então, ele falou, Ana, eu tomei... Porque ele construiu uma casinha ali, né, que ele também faz, tudo do artesanato dele, a casa, tudo feito por ele. Ah, é? É. E aqui ele, como ele não tinha feito ainda, ele resolveu deixar aqui pra nós aqui, sabe? Ah, legal. Ele emprestou, né? Ele emprestou, mas aí agora tá ficando aí. Olha, o que será que significa essa sigla, né? IACBSA. E tem uma numeração lá, não sei. É. Não sei. E esse moedor aqui? É, alguns são daqui de casa, né, que ficou. Você devia alguns... ser de colher, café. É de café. De café. E alguns eu ganhei, porque as pessoas também, elas falam, Ana Lúcia, eu tenho tal coisa lá, você quer levar pra você? Aí eu trago sim. Pra cá, né? Ah, olha a parede ali, aquela parede ali que é do tijolo, né? É, essa parede, né? Olha, isso. Tijolão reforçado, né? É, então, na verdade, e aqui, e as paredes aqui, elas são feitas, foi feita com duas fieiras, né? Eles falavam fieira. Duas fieiras de tijolo, né? Porque... Reforçada. Pra reforçar, porque não tem, na época não tinha ferragem, né? Uhum. Então foi feita com as duas fieiras de tijolo, e a base é de pedra, né? Que foi tudo coisa trazida daqui. Só que a pedra tá escondida, né? Tem uma parte ali que dá pra ver, dá. Né? Essas madeiramento também. É original. Original. Isso aqui foi tudo. A gente não sabe, tá? Como que veio, porque as pessoas que sabiam disso já faleceram. Já morreram, né? Então né? A gente não sabe exatamente como que eles conseguiram como chegou trazer aqui. Essa. Junta de boi, de certo, arrastada. Provavelmente, né? É.
É, naquele tempo tinha muito. Meu pai tinha, seu né? Seu pai tinha carro de boi? Tinha, e tinha também os, como é que fala, de mula, né? Tropa. Tropa de mula. Tinha tudo que vinha lá de cima, vinha na tropa de mula aqui. Né? Esse cadeado é daqui ou é de outro lugar? É daqui, eu achei. É coisa que eu acho. Às vezes eu vou andando por aí, pelo mato aí, aí eu falei, gente, do que isso que deve era ter história, isso? Né? Não sei, não faço. E tinha até uma chave, sabe? Eu não sei onde tá, mas a chave, eu tinha uma chave desse tamanho aqui. Que era toda dele mesmo. Toda carcomida também. Eu acredito que era, porque eu achei um no lugar e outro no outro, né? Sei. Mas eu falei, eu não. Né? Eu mas, você não testou pra ver se abria? É, então, porque aí. Tá muito enferrujado, tá, né? Tá enferrujado, tem que fazer aqui todo um processo, né? Ô, dona Ana, aqui eu tô vendo que tem madeira aqui também que deve ser original. Porque ela tá lavrada no machado. Ah, isso aí, essa aqui né? É. Essa aqui é tudo original. É tudo original é, isso aí, né? Isso aqui é linha, né? É, não. Eu acho que são vigas isso aí. É, viga, né? A linha é quando é no telhado. Ah, é. Não entendi a terminologia, né? Eu confundo tudo. Não, mas eu também posso estar errado. Eu confundo tudo. O assoalho, né, que é... O assoalho é novo. É novo. Isso. Ah, nós tivemos que colocar. Gente, mas é tudo madeira antiga. Mas essas vigas aí... É, essas agora, vigas. Essa atravessada aqui também. Também. É original. Essa travessa aqui, essa aqui é tudo original. Vocês testaram, ela tá boa. Tá boa, gente, né? Isso aí é coisa que... Mas isso então é de 1928. E a casa é de 1928. Que legal. É. Isso aqui é... Seria interessante ver alguém que entendesse da madeira, tirar um pedacinho pra saber o que era, né? Então, olha, eu até os meus irmãos mais velhos, eles até sabem, eles até já falaram pra mim, mas eu esqueci. Ah, eles falaram o nome? Eles já falaram que Canela Preta, não. Eu esqueci, eu acho que o Luiz até sabe, o meu marido, depois eu vou perguntar pra ele. Perguntar, ver se ele sabe. Porque ela é muito grossa, essa madeira. É muito grossa, né? Então... Aqui que ficava, que a senhora falou, as tuia. Aqui ficava, né? Aqui era o depósito, tá? Aqui era o depósito de arroz... De café, né? Uhum. E milho feijão. E feijão. Tá. Que era o sustento, que tudo que colhia era pra... Guardado aqui. Era guardado e era pra uso daqui mesmo, mas né? Guardava o quê? Em caixa de madeira? Em sacas. Em sacas? É, em sacas de, sabe, aquela estopa? Sei. Hoje tem... E rato? Tinha muito, né? Tinha muito. Tinha, porque um pouco o rato comia. É, um pouco o rato comia, o que sobrava você secava. Isso, um pouco o rato comia, mas era o nosso sustento, né? E aí, às vezes, se sobrasse alguma coisa, meu pai vendia, né? Pra fazer algum dinheiro também. Uhum, às vezes vendia. Mas era muito difícil, né? Porque era muita gente, então comia mesmo. Sobrava pouco. E a gente comia, porque o nosso alimento era tudo daqui, né? Uhum. Era o leite da vaca. As frutas, né, que eram as mangueiras, tinha muita laranja, que era um pomar, essa área toda aí aqui pra cima era pomar, pomar, né? Uhum. Tinha muita banana, que também tinha muito pé de banana, era pêssego, essas frutas mesmo, regional aqui, né? Nós tínhamos todas, né? Agora que acabou um pouco, mas a gente vai aí resgatar aí. Sabe aquela fruta, marolo? Isso. Marolo. Você conhece? Conheço. Mas conhece de ter visto, experimentado? Já, que tem. Tem marolo? Tem, mas tá, fica lá em cima, na Baixada. Porque lá na Baixada eles plantavam muita coisa pra lá. Então lá tinha muita coisa também. Tá? Então, marolo lá tinha. Lá você tem, já comeu? Tem um pé lá de marolo. Já comi. Eu outro dia, uma pessoa me levou lá em São José dos Campos, que veio dessa região mesmo, ela falou assim que... Ela falou, não, ela me levou um doce de leite que tinha marolo. Marolo, dá pra fazer. E dá aquele doce. Gosto meio perfumado, meio, pra algumas pessoas, enjoativo, né? É, eu, na verdade, eu não... Não curtiu, não, né? Não curto muito marolo, ele não. É meio enjoativo, né? É, ele é meio enjoativo. Ou né? Meio jaca, meio genipapo, né? É, a jaca mesmo, eu já não... Assim, não é curte. Aqui tem, aqui o mais tradicional dessa espécie, acho que é mais... Faz parte, é o araticum, né? Nós temos aqui um pé de araticum. O araticum e o marolo não é parecido? Ele é parecido, mas o araticum, ele é menor. Ah, é? Ele é menor e é tipo assim, parece que o marolo seria assim, uma espécie mais assim... Selvagem. Mais desenvolvida. Ah, não, mais desenvolvida. Desenvolvida, né? Mais assim, mais avançada do araticum. O acho araticum que o araticum, é o selvagem. Ele é mais... É. Ele é bem selvagem. Ele é até mais gostoso. Que ele não tem cheiro. Sei. Parece mais uma fruta do conde, assim. É uma fruta bem assim, parece que é mesmo. É mais gostosa, o sabor dele tá é mais certo. Gostoso. Que tem por aí, tem uns pés por aí que foi plantado. Legal. Na época, ou acho que é nativo. Não eu sei, acho que é também, nativo, araticum. Acho que é nativo. É, né? Porque tá lá em São Paulo, tem no meio aí do mato. Eu preservo umas árvores aí pra gente não, né? Não perder, né? Isso, né?
Com certeza, porque se tem araticum, tem passarinho que deve comer isso aí, né? Tem, muito. Preservar o que é nativo também. Tem muito, muita coisa. Dona Ana, eu vou voltar lá no doce de leite. Então, obrigado, viu, pela explicação. A senhora contou um pouquinho da casa. Valeu. Isso, tá? Até já. Tá jóia. Quase pronto, seu Vinícius. Quase pronto. Ou já tá pronto? Falta só mais um pouquinho essa mexidinha, mais rápida para ficar mais homogêneo. Agora você mexe diferente, então. Agora já é uma mexedura mais rápida. Mais rápida. Tentar ele para ficar mais homogêneo possível, né? Agora você deixou o fogo baixo agora ou não? Fogo alto. Fogo alto. Fogo alto. Você não gosta de fogo baixo? Não gosto de fogo baixo. Na colher, tá quase, ó. Ele tá muito líquido ainda, tá vendo? É, dá pra ver na colher também, né? É. Então, quer dizer... Falta, acho que é uns 5-10 minutos aí. Isso. Pra quem, às vezes, ainda, né, ainda assim, vai fazer o doce pela primeira vez, ou pela segunda, pela terceira vez, esse é o momento que tem que ficar esperto. Mas eu que já tenho já um... Você sabe, no olhar, você já no sabe. No olhar, já tenho aí uma ideia de que horas é o ponto... Né, e tem que ficar mais esperto. Na hora que eu pego na colher assim, eu vejo que tá líquido ainda. Porém, na colher não se vê ponto. Né? Não? Não. Dá pra se enganar. Dá pra enganar. Acho que pela temperatura que tiver aí, né? Se tiver a temperatura mais alta, ele vai estar mais líquido. Ele vai estar líquido, justamente. É. Né? Então vamos lá, vamos pegar aqui mais uma um pouco aqui de água. Vou jogar esse pouco. Testar mais uma vez. Testar não. Deu. Não, cadê a bolinha? Tá aí não. Não tô vendo nada. Tem uma bolinha lá no fundo, ó. Tá vendo? Não. Então deixa ele parado aí que eu consigo ver. Isso. Não, mas dissolveu ela. Dissolveu, sim, claro. Mas só que o de colher, o doce de colher, ele vai dar uma dissolvidinha. Tá, então ele tem que ficar uma bolinha por alguns segundos, né? É, ele vai dar uma dissolvidinha, né? Uhum. Porque o de bolinha mesmo já é o outro. Abaixou um pouquinho esse pulo. Agora, ah, agora se abaixou, né? Agora eu já até desliguei, na verdade. É. Então, você falou que gosta de deixar esfriar naturalmente e depois passar na geladeira. Isso. Mas então quer dizer que a gente não vai poder experimentar hoje? Vamos sim. Vamos experimentar antes dele estar pronto, então. Né? É, mas a gente vai experimentar de quente. Você quer um pouquinho, uma pitadinha na mão? Não, agora não. Então tá bom. Eu quero depois que dá uma resfriadinha aí. Ah, tá ótimo. Agora aqui já tá pronto. Aqui já tá no ponto. Agora eu vou passar ele pra tigela, né? É, vamos esperar depois que ele tiver. Eu acho que a gente sente melhor o sabor quando ele tá mais frio, né? Quente sim, assim. Sim, quente. Apesar que esse doce não é aquele doce doce, né? Aquele doce por causa do sal. O sal dá aquela quebrada na... É, você também não botou uma quantidade exagerada de açúcar, né? É. E aí, dona Ana, tá pronto o doce já? Pronto o doce, que sim. Aí, ó, já tá prontinho. Deu um pouquinho mais de uma hora, acho, viu? É porque o mamão, ele é muito... Ele já é molinho, né? Ele é macinho, mamão, né? Eu vi que a senhora colocou cravo aí, né? Coloquei um pouco de cravo aqui. Bastantinho até, né? É, bastantinho. É, na verdade, o mamão, ele... Hoje em dia tem pessoas que até cozinha ele, né? Cozinha faz igual abobrinha, né? Faz igual abobrinha, né? Pra... Você vai lá no pé, lá e já pega e já faz um legume, um verdinho pra colocar no prato também, né? A senhora já fez, a sua mãe sabe que fazia, alguém fazia, doce do talo do mamoeiro quando cai? Então, esse na verdade, eu acho que os meus mais remotos parentes aí, a gente já fizeram. Fizeram, né? A senhora sabe que fica parecendo coco? Se não falar, dá pra enganar que é coco. Dá, fica assim, viu? Já experimentou, então? Já vi falar muito dele. Uhum. Eu nunca fiz, não, porque você tem que tirar assim... É, e vai morrer o mamoeiro, né? Só pra isso, né? Você tem que tirar um dia específico. Não, mas aí quando o mamoeiro cai, né? Porque ninguém vai tirar o mamoeiro pra fazer doce do talo, né? É, né? Senão perde. Ele até tem, né? Umas partes assim que... O mamoeiro, quando ele vai ficando muito... Aí vai esgalhando, né? Muito velho, vai esgalhando, né? Aí dá pra aproveitar, dá pra aproveitar, assim, né? Dá pra aproveitar.
Bom, agora é esperar esfriar, né, esse doce. Agora a gente espera esfriar ali, né? Vou deixar ali, depois a gente vai saborear. Ele geladinho é mais gostoso, né? Mais gostoso ainda, né? Ele vai geladinho, é mais gostoso. Agora essa panela, se eu só deixar, vai queimar, né? Tem que tirar. Né? E essa travessa aqui, ela foi da minha avó, viu? Olha aqui, na média, a minha avó, só que ela faleceu já faz uns 50 anos, hein? Essa travessa aqui, ó. Por isso que eu coloquei nela. Eu vi que esse prato aí não tem hoje em dia. Muito difícil, que eu conservo ele assim o máximo que eu posso. Mas isso aí ficou, sobrou de presente para a senhora ou estava aqui quando a senhora chegou na casa? É que era da minha mãe, né? Aí como ficou algumas coisas aí, o que deu para ficar, que aguentou o tempo, né? Aguentou o tempo e a criançada, porque era muita gente aqui, não havia o que aguentava, né? Então esse aqui conseguiu sobreviver. Legal. Então depois a gente experimenta ele quando tiver mais. Vou levar lá para deixar mais geladinho. Legal. Tá? Obrigado, dona Ana. A gente monta aqui um espaço para a gente tomar um café. Eu vou fazer o um café fresquinho para nós. Beleza, gente, tá obrigado. Tá joia. E essa aqui é uma foto também que eu consegui segurar do meu avô aí, ó. Ah, que legal. Esse aqui é o avô Carlos. Carlos Mendonça. Ah. É, Carlos Mendonça. Ele tinha o apelido de Seu Carro. Seu carro. Não sei porquê. Alguém deve ter falado errado um dia, né? Daí e ficou. É o seu carro. Esse aqui é o responsável por tudo, né? É, ele é. Recentemente, eu não sei se eu já contei pro Vinícius. Eu contei a história pro Vinícius, que eu fiquei sabendo. Eu tive aqui com um dos meus irmãos mais velhos. E aí eu hoje que eu tenho essa curiosidade, né? De saber, gente, mas e antes? E antes, como era? Quem que vivia aqui, né? Alguém devia ter vivido aqui, né? Mas a gente não souberam me responder, sabe? Teria que ser o pessoal mais antigo ainda, né? Mas que já faleceram. Mas eu tenho uma irmã que ela tem 80 anos e eu vou lá na casa dela pra especular ela a respeito disso. Ah, é? Mas grava. Grava no celular. Grava, né? É, porque daí você não esquece que tiver alguma dúvida, é verdade. Né? E eu perguntei para um dos meus irmãos, o Raimundo, né, que também é um dos mais velhos, e ele contou, eu falei, não, eu sei que, até onde eu sei, é que o meu avô, ele tinha terreno lá em Piranguçu, né, eles são de Piranguçu, e eles gostavam muito de caçar paca, uhum. Então essa área aqui tinha muita paca, e ele gostava muito de caçar paca, ele tinha inclusive uma matilha de cães, uhum. Tá, que ele levava junto com ele para caçar. E aqui também tinha um vizinho nosso aqui, você não é daqui, mas você conhece o pessoal dos Coroné, uh-huh. O seu Luiz Coroné, uh-huh. Né? Ele já faleceu faz muito tempo, seu Luiz, tanto que o nome dele já é Coroné, uh-huh. Né? Ele faleceu, mas os netos e os filhos mantêm esse nome, sabe? E aí os dois gostavam muito de caçapaca, e eles eram companheiros de caçapaca. E aí o meu avô, então, resolveu comprar esse terreno aqui, porque tinha muita paca aqui. Ah, então já, a história... Já tem uma origem já aí, tem, né? Uma origem. É. Eu achei muito interessante isso. Eu fiquei sabendo esses dias que eu fui fuçar. E aí o meu... E aí, inclusive, acabou, né, com as pacas aí. Porque eles não deveriam ser os únicos, né? Não tem mais paca. Hoje, que já tem algumas que já estão retornando, né? A gente já tem aí paca, a gente já tem onça pintada, tá? Nós estamos com muito lobo-guará, tá? O lobo-guará já tá chegando aqui, ó. Só não chega aqui no quintal. Já chegou aqui quando a gente tava sem cachorro aqui. Agora, mas a gente ouve eles uivarem por aí, sabe? Esses dias atrás mesmo, o meu vizinho ali do lado, ele olhou lá para baixo, não sabia, pensou que fosse uma égua que tava caída lá, né? E aí ele foi lá para ver, porque ele não tem, né, esse tipo de animal aqui. No que ele chegou lá, saiu, levantou um lobo enorme, com uma galinha, né, a galinha dele na boca, e sumiu lá para cima, lá, sabe? Então, na estrada, que à noite, quando a gente tá andando, o lobo já passou. Cruza, né, eles vão na frente da gente. Ah, eles vão na frente. Na frente, né, eu acho que o farol cega um pouco eles. Mas a gente já tá com... Então, a gente já resgatou muito animal aqui, né? E na época do meu avô, então, eu acredito que eles acabaram com tudo, né? E agora...
agora... Tá voltando. Já, tá voltando. Já tem bastante já animal aqui. A gente já vê aí. Macaco. Macaco. Macaco, a gente tem também. Macaco, né? Tem macaco grande, né, Vinícius? Tem. Não, macaco assim, ó. É. Macaco, tem um macacão que anda por aí, viu? Esses dias eu filmei um macaquinho ali. Você filmou? É, atravessando da árvore para o bambuzeiro. Foi muito interessante. Eu peguei e tava vendo, né? Eu não sei a raça, né? Eu não consegui observar que tava um pouco distante. E eu filmei assim, ele pulando da árvore para o bambuzeiro. Daqueles menorzinhos. É, os menores, né? Assim, é. Tem, inclusive ele assovia. Esquilo, ele tem esquilo, né? Tem macaquinho. Então assim, a gente não deixa entrar pessoas. Tanto é que a gente já chamou o Inho para algumas pessoas que, né, que aí tá querendo caçar ou fazer alguma coisa assim. A gente tá preservando o máximo possível a nossa região aqui, né, para que, né, seja um lugar turístico, seja um lugar bem gostoso. Mas já foi visto aqui macaco, viu? É, ali mesmo no Mário Roberto, ali naquele bambuzeiro ali, ele já disse que viu um casal de macaco assim, ó, né, nessa altura assim. Só que assim, eles somem, depois eles voltam, época, né? Né? De época, algum tipo de alimento. É, conforme que tem alimento pra eles, né? Eu acredito que é por causa das bananas, né? Essas bananas aí atraem muito, viu? Legal. Vamos experimentar os seus doces? Vamos lá. Experimentar o docinho. Esse bolo, dona Ana, é a senhora que fez? É, então, esse bolo aí, na verdade, ontem a gente tava aí, daí a gente resolveu fazer um bolinho. É bolo do quê? Bolo de fubá. Ah, bolo de fubá. Só de fubá ou tem farinha de trigo? Só fubá? Não, só fubá. Legal. Tá. Ô, Penha, eu vou pedir pra você filmar. Tá. Pra experimentar. Isso. Vai. Tá, fica aí. O chato vai experimentar agora. É. Olha só. Eu vou começar com o doce de mamão. Prova aí o doce de mamão, né, Ben? Vou deixar aqui isso aqui, já, né? Você já fica. Isso. Bom demais. A senhora pôs na geladeira? Pôs um pouquinho, tá? Pra dar uma esfriadinha, tava muito quente, né? Ó, gente, tá uma delícia. Parece que mamão não tem gosto de nada, né? Mas tem um saborzinho ali que, combinado com o cravo, fica bom. É. Ó, se eu não tivesse que experimentar os doces de leite sozinho, eu ia misturar com o de mamão já. Ah, eu sou louco pra fazer essas misturas. Não, pode, fica à vontade, tá? Fica à vontade aí. Não, mas depois. Eu tenho que experimentar separado primeiro, isso, né? Olha só. Não vai cair, não. Bom, o Vinícius falou... Chega aqui, Vinícius. O Vinícius falou que o normal é esperar esfriar naturalmente e depois deixar 24 horas na geladeira. Mas como a gente é morto de fome, vou experimentar agora. Ah, mas assim, mesmo assim ele fica gostoso, fica gostosinho. Tá interessante. É, na verdade, o próprio doce mamão, se você deixar ele mais tempo, ele também, vai, né? Também vai apurando, né? Dá uma curtida, né? A gente fala que dá uma curtida aí. Ó, eu acho que esse sal faz a diferença, viu? Dá, realça o sabor, não tá doce demais. E tá com esse saborzinho de... Parece querendo virar um queijo já, assim, né? Uhum. Tá gostoso. Não ficou do jeito que ele queria. Ele queria que ficasse mais macio, mais lisinho. Aquele que não tem os grânulos, né? Mas tá muito gostoso. É sim. Eu acredito que gelado vai ficar melhor ainda. Não, na hora que gelar ele fica delicioso. Obrigado, Vinícius. Eu que agradeço. Vamos comer com queijinho agora? Vamos, com queijo é melhor ainda. É, gente. Né? É isso. Obrigado, Penha. Ah, e vai vocês comendo agora que eu vou filmar um pouquinho, depois eu sento aí, claro. Vai lá, senta aí, Isabela. Você trouxe as cadeiras? Ah, a Isabela não pode aparecer. Eu tenho vergonha. Na verdade, o correto é tudo que você faz de doce, você põe uma pitada de sal, né? Pois é. Tem uma linha de cozinheiro que fala isso, né? Mas tem outros que falam, não, sal no doce não presta. Não, tudo. Eu também gosto de botar sal. Por exemplo, no doce de mamão eu não coloquei não, mas é bom colocar. Pode pôr também, né? Pode colocar tudo. Fica menos enjoativo. Tudo você pode, pra dar uma quebrada no doce, né? É, quebrar um pássaro. Sabe aqui, dona Ana? E aí, Penha? Tá gostoso? Uma delícia, tá no ponto. Não tá doce, doce, doce. Não tá doce demais, não, e tem o gosto do mamão. É. O gosto do mamão, né? Tá. Então, eu também gosto assim, que prevaleça, porque senão você fica, né? Pode aparecer você mesmo? Né? Um pouquinho, né? Vai, é isso. É. Você não precisa falar nada.
então, Vinícius, esses aí são os porcos que vocês usam para carne pro restaurante? Sim, sim. Né? Mas não tem que comprar de fora? Não, não, não é necessário comprar de fora. Tá dando tudo para sair daqui? Tudo para sair. A gente só tem uma matriz, né? E essa matriz geralmente de 3 em 3 meses, de 3 a 4 meses na verdade, ela gera, né? Ela pare, né? Em torno de 11 a 12 filhotes, né? E esses filhotinhos a gente cuida dele da melhor forma possível, né? Com uma ração. É, isso que eu ia perguntar, o que vocês dão de comida pro porco? É fubá, né? É o fubá que a gente coloca, né? É 40 quilos. É fubá ou fubazão aqui? Fubazão, né? Fubazão, 50 quilos de fubazão e 10 quilos de soja. Abóbora, mandioca, inhame, nada, milho. Sim, é sempre pedaço, resto de frutas, ele vem tudo. Daí, às vezes meu tio deixa de vender abóbora, deixa de vender algumas coisas, aí eu vou, cozinho e trago pra eles também. Uhum. Então, Vinícius, eu acho que a gente já mostrou bastante aí da propriedade, do seu trabalho. Uhum. Eu queria saber, você é jovem ainda, né? Você tem muitos sonhos, né? Tem muita coisa ainda para ser. Muito projeto. Muitos projetos. Qual é o projeto principal da sua vida? O projeto principal, né, é fazer eu desse sítio, né? Eu quero que esse sítio ele seja autossustentável, né? Esse é meu projeto, né? Então, assim... Eu, como disse no começo, eu saí de Itajubá, saí de uma cidade, saí de uma fábrica para poder ter uma qualidade de vida melhor. Como fábrica? Mas você não trabalha... Primeiro você trabalhava numa fábrica? Isso, eu trabalhava em fábrica, daí depois passei para lanchonete e depois eu saí, né, e vim para cá no comércio, né? Mas eu vejo assim, eu falei fábrica talvez no sentido que muita gente hoje em dia trabalha em fábrica, né? Sim. E... Ah, se é sua fábrica, o sistema é uma fábrica de... Fábrica de louco. Uma fábrica de loucura. E assim, a gente acaba ficando, né? Eu, né, nessa correria toda, acabei ficando doente e vim pro sítio, né? E vim trabalhar, e vim mexer com a terra, e vim mexer com animais, e vim mexer com a natureza, né? Então isso é interessante, isso me fez bem. Isso me deu uma qualidade de vida melhor, né? E olha, eu não tenho o que reclamar. Então eu quero tornar isso tudo aqui autossustentável, né? Na parte de que eu consiga tirar o meu sustento daqui, eu consiga sobreviver disso aqui. Ainda ter qualidade de vida. E ainda ter qualidade de vida. Isso que é o mais importante para mim hoje em dia, né? Não é querer ter se enriquecer, engrandecer, mas sim ter uma qualidade de vida melhor. Então é isso que para mim eu acho que é o mais importante e é que eu mais quero, que eu busco aqui hoje em dia no sítio, né? Legal. Então é isso aí. Que você consiga realizar esse seu projeto, seu sonho. Muito obrigado. E eu sei que a gente consegue porque assim, a gente trabalha pra isso, né? E a gente trabalha com gosto, com prazer. Eu acho que tudo que a gente faz com prazer, né, não tem por que não dar certo, né? Então isso que é mais interessante, né? Quando é prazeroso, isso vai fluindo. Pra mim, o prazer é o sintoma de que você tá fazendo a coisa certa. É, não é? Justamente. É um sintoma assim que a gente... Sabe, é uma coisa que vem de dentro. Ele mesmo te alimenta e te dá energia para você continuar, pra, né? Continuar e assim poder acordar cedo, disposto a levantar e ordenhar a vaca e cuidar do porco e pegar uma enxada e chegar no final do dia deitar cansado, né? E assim dar continuidade numa vida sadia. Então isso é o mais importante para mim no dia de hoje. Legal. Dona Ana, eu já tinha encerrado o vídeo, né? Fiz uma pergunta pro Vinícius, que eu sempre pergunto no fim dos meus vídeos, mas geralmente são pessoas mais de idade, né? Qual que é o sonho deles nessa fase da vida, né? Aí o Vinícius, como é jovem, ele deve ter muitos projetos, né? E ele me respondeu. Agora eu queria que a senhora me respondesse qual é o seu projeto, qual que é o seu sonho, que a senhora também é jovem. Isso. Deve ter muitos também. É. Então, o meu projeto aqui é resgatar algumas coisas, né, que se perderam e deixar aqui um ambiente legal para que as pessoas possam vir e ter um momento assim, de descanso, de recuperar as energias de um dia trabalhado, sabe? Assim, de trabalhar com coisas simples, na verdade, com coisas simples mesmo, né?
de horta e poder proporcionar isso que as pessoas da cidade hoje não têm, né? Legal. É isso que eu gosto, tá? Que penso, tanto que eu faço, né? Que eu tô aqui no Fogão a Lenha, que eu gosto, quero resgatar essas coisas. Para ter esse ambiente aqui, para não se perder, uhum. Para mostrar para hoje, né, para a juventude, que, né, que tudo que tem de tecnologia, que também é maravilhoso, né, que a gente tem necessidade, mas que um dia teve outras coisas, que o mundo não é só isso, não é só essa máquina aí tecnológica maravilhosa, não é só o celular, né, essa telinha aí que hoje você liga e você já está aí conectado com tudo. Então, mas que para chegar até isso, né, muita coisa houve aí atrás, aí, né, que é... turma aí precisa saber dessas coisas, né? Legal. Então seria, mas é isso mesmo que eu Beleza. Que eu penso. Uhum, tá ótimo.